E aí, Gordo, consegue me ver? Não. Tô confundindo pra caralho. Não. Mano, eu preciso muito. Fica até o final. Eu não sei se é legal, eu nunca fui. Mas eu acho que se eu fosse eu não ia pegar ninguém, então eu não quero ir. Gabriel, não brinca com o perigo. Puta, o Gabriel tá andando pra caralho. Dá pra ver muito. Dá pra ver muito. Caralho. Que porra é essa? Tá vacilando, Beto, na moral, cara. Então, porra. Gabriel, eu tô lá também. Olha o Gabriel. Bomber, tu viu isso? Eu vi pra caralho. Ô Gabriel, ô Gabriel. Eu me enchi bem na hora pra lá. Ele não viu o Bobo. Ele não viu. Ah, não, nem se fudeu. Meu Deus do céu, cadê que a minha nunca mais vai? Não, o tio tá de sacanagem. Tô de sacanagem. Não, tô de sacanagem. Eu tô de sacanagem. Tu tá muito trolando. Sério? Tu tá muito trolando. Mano, tá tudo, mano. O Gabriel. Que? Não, é o Cauê. Não, você seria tão vivo. O Cauê é uma escada, meu. Não, eu tô sacanagem, eu tô sacanagem. Eu tô voando muito certo. Meu Deus. Eu tô voando. Eu juro que eu entro no meio. Eu quero falar muito bem. Que drone? Ah, não, viaja, não vale pra nada, porra. Ah, é sério? É sério, porra. Não. Eu tô muito feliz. Ô, oh, não dá. Meu Deus, é sério. Tchassin, pelo amor de Deus. Tchassin, ele tá de branco. Ele tá de branco. Ele é a frota, ele tá de branco. E tu não tá vendo ele. Eu afonso. Eu tô passando por ele e pelo Valber toda hora. O Valber aí, né? A Denia e o Afonso. Olha o Valber. Tu pode ver o Valber de novo. Esse é o Valber de novo. Para de falar bosta. Olha só, espera o tempo acabar, volta pra salinha. O Valber tá vendo isso. Volta pra salinha, não adianta mais, volta pra salinha, sério. Olha só, levanta. Meu, como é que o Anderson demorou tanto pra me ver? É que tipo, eu não tava. Não, eu vou salvar o vídeo clipe dessa merda, cara. Cara, tu sentou em cima.